Natal, do Ano Novo, de que realmente novas esperanças possam surgir, a expectativa de novas esperanças para dias melhores para todos nós. Estou começando mais uma edição desse que já é o maior sucesso da internet, é o programa do Rubão, dizendo para você que está chegando aí na nossa página da Webfest no Facebook, você que está assistindo pelo site webfest.com.br, você que está ouvindo o nosso programa no celular através do aplicativo Webfest, Rádio Webfest, meu muito obrigado também, bom dia a você. Você que está no RádiosNet, que é um outro aplicativo, o maior aplicativo de rádios do Brasil, do mundo, que é o RádiosNet, você vai ouvir também o nosso programa, é só botar lá na pesquisa e botar Rádio Webfest, que você vai ouvir através do aplicativo RádiosNet ou o aplicativo próprio da nossa rádio, que é o Rádio Webfest. Hoje, quinta-feira, eu tô tendo o prazer de receber hoje esse cidadão que vem falar palavras e algo muito importante para todos nós. Nós que vivemos nesse momento tão difícil desta conjuntura política que passa o nosso país, e eu estou recebendo hoje aqui o nosso querido presidente de honra, presidente municipal do PRTB. O Júnior Aguiar no nosso programa, vamos falar sobre esse partido que não para de crescer em todo o Brasil. Primeiro, lhe agradecer a presença. Muito obrigado, Júnior. Seja bem-vindo aqui ao programa do Rubão. Bom dia a todos, dia, né, que estão ligados nesse esse programa que já me encantou. Oh, que maravilha. De chegada, eu já senti aqui o cheiro e a energia de uma pessoa idealista. Obrigado. E que ninguém é profeta, mas os nossos cabelos brancos nos dão a experiência de olhar para uma pessoa e ver que bom, se que tem bom ou não tem futuro. E eu vejo aqui muito, muito, um presente muito, digamos assim, recheado de luta e um futuro muito promissor em toda essa sua estrutura, Rubão. Tenho certeza que você vai longe. Eu é que agradeço a oportunidade. E ao Marcelino, que foi a pessoa que nos conduziu a esse... Com certeza. A essa situação que, para mim, eu reputo da maior importância para a política, não só do... especialmente de Fortaleza. Olha, Júnior Aguiar, eu queria realmente agradecer pelas palavras, dizer que quando eu idealizei esse projeto, que é o programa do Rubão, e para você ver o dinamismo, ontem nós tivemos aqui o humorista Adamastor Pitaco, quando nós fizemos graças, brincamos com aquele sentido que nós também não podemos perder a essência do cearense, que é a alegria, o humor, e hoje nós vamos ter uma pauta muito importante, que é falar sobre política, sobre partido, sobre eleição, e eu queria começar esse bate-papo como você é hoje o Júnior, pessoal, você que está assistindo pela nossa página, ouvindo pela nossa rádio, ele faz parte do membro, ele é membro da comitiva nacional do partido, ele é presidente de honra e o presidente municipal do partido aqui em Fortaleza, né? E eu queria que você desse ou falasse, informasse as pessoas que estão assistindo o nosso programa e ouvindo o nosso programa um pouco da história do PRTB. Bom, primeiro, eu queria que você me orientasse. Eu devo... Não, você fica à vontade. É porque muitas vezes a gente se trava por conta da câmera. Existe realmente a câmera. Tá aqui, okay. A transmissão ao vivo agora pelo Facebook. Tô lhe mostrando, ó. Tá. Beleza. Certo? Dá certo. Agora, não se preocupe com a câmera. Faça da forma mais espontânea que você achar. Mas, Rubão, eu entrando aqui no teu estúdio, eu vejo mais ou menos a história do meu partido. Oh, maravilha. Eu tenho a mais absoluta certeza que para você chegar a este estágio que você chegou, você passou por muitas dificuldades. Certeza. Sempre vem aquele que estimula, mas sempre vem aquele que desestimula. Esse cara tá ficando doido, isso não, que ideia não louca leva é essa? A lugar nenhum. Exato. Comigo, com o PRTB, aconteceu a mesma coisa. Eu vim do interior do Ceará, chegando aqui em Fortaleza, e tentando me adaptar politicamente a uma realidade que eu estava vivendo. Eu tinha passado por uma decepção muito grande. Junto às esquerdas aqui do Brasil. E de repente eu me transformei no político de direita,
E tentando me adaptar a essa nova realidade, comecei a buscar um partido que tivesse uma exatamente, combinasse com aquilo que eu pensava. Okay. E lendo o manifesto, lendo o estatuto, a proposta do PRTB, eu disse aqui. Saí caladinho, fui até Brasília, conversei com o presidente nacional, primeiro fiz uma pesquisa, vi que o partido não existia aqui no Ceará. E lá eu disse, presidente, me Levi Fidelis, que hoje para mim não é apenas um presidente, é um pai. É um conselheiro, um pai. Ele é um amigo, é tudo. Inclusive, ele foi um dos candidatos à prefeitura de São Paulo. São Paulo esse ano, né? E foi candidato a presidente da República quando teve quase 500 mil de votos no Brasil, batendo candidatos aí históricos. Tinha até mais nome, como, ou então mais imagem. Exatamente. Né? Bom, e começamos já na primeira eleição de Fortaleza. Certo. Com o partido estruturado. Praticamente em cima da hora. Certo. Na época, o domicílio partidário era de um ano ainda, que veio mudar agora, nessa eleição, para 6 meses. Certo. Mudou agora, mas na época de um ano. Era um ano. E só faltava um ano para mim poder formar a chapa. Ou seja, eu peguei o partido mais ou menos em junho de 2007. Okay. E eu teria até o final de julho pra estar com todo mundo filiado pra poder concorrer em 2008. Certo. E corri em algumas cidades do estado. E esse trabalho em conjunto, tanto em Fortaleza como em todo o estado do Ceará, pra formatar os candidatos, que na época era uma eleição municipal, né? Exatamente. É, moral da história. Correndo contra o tempo, nós ainda conseguimos eleger um vereador em Fortaleza. Certo. Porque eleger um vereador em capital é algo muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. Conseguimos eleger um vereador em Fortaleza, o vereador João Batista. Sei. Doutor João Batista. Doutor João Batista, que tem uma ação aqui em conjunto nessa área aqui da ali por trás do Rosalina, aquela região. Isso. Ali, ele tem um trabalho ativo. E na época obtivemos 36 mil votos. Com a nossa sobra, num quociente de 27.500, com a nossa sobra, nós ainda puxamos um vereador do PR. Certo. E quiser botar no silencioso, não tem problema não. Fica à vontade. Botei. Já. Isso acontece muito. Fizemos dois, no caso. Porque com a nossa sobra, nós puxamos do PR. Certo. E fizemos no interior, ainda naquela época, um vice-prefeito. Certo. Né, e mais seis vereadores. Certo. Isso no interior do estado. Exato. Do Ceará. Exato. Certo. Nascemos. Ali foi o nascimento. Não, e nasceu bem. Porque com um vereador de capital, mais seis vereadores no interior e um vice-prefeito. E num partido desconhecido. Tem uma. Vivendo aquela situação que eu passei. Vivendo aquele momento em que as pessoas dizem: são doidinho. Esse partido não vai pra lugar nenhum. Que partido é esse? Eu nunca nem ouvi falar nesse partido. E ali eu persisti. Quais foram os maiores desafios desse período, esse inicial de implantação, de convencer e de mostrar as ideias desse novo partido do estado do Ceará? Foi 2012, quando eu tive a ousadia de lançar uma candidatura própria aqui em Fortaleza. Certo. Porque a legislação ainda nos garantia um espaço maior de TV. Certo. A legislação nos garantia a participação nos debates. E nós buscamos um candidato preparado para trabalhar mediaticamente, já que nós não tínhamos uma estrutura para trabalhar. 2012. Qual era o candidato? O Valdeci Cunha. Ah, Valdeci. Inclusive, o Valdeci criou até um bordão bom, não foi? Que ficou bem conhecido na cidade. É, realmente. Não teve um bordão, não foi? Ele tinha. Bom, só que o que aconteceu? De uma maneira assim, bem espontânea, okay. Como nós somos um partido de esquerda.
de direita, aliás, e certo. Na época, quem representava de uma maneira bem forte mesmo as esquerdas era o Elmano de Freitas. Certo. E nós começamos a bater de frente. Começamos a bater de frente. E a partir daí, nós fomos criando credibilidade. Houve um prejuízo, de uma certa forma, grande, porque nós tivemos a Fátima Leite com 9 mil votos, okay. Tivemos o João Batista com 8 mil votos e não elegemos nenhum vereador, porque não atingimos o quociente partidário. Mas, de uma certa forma, okay. Nem só de pão vive o homem, de uma certa forma, o partido se projetou. O partido passou a ser respeitado. Com certeza. Nós criamos credibilidade não só aqui em Fortaleza, como em todo o estado do Ceará, porque nós adotamos um comportamento de que não vendíamos partido, não vendíamos legenda e nem permitíamos que ninguém vendesse. E nem faziam barganha. De forma alguma. De forma alguma. A negociação republicana, ela tem que existir para poder ocorrer o crescimento. Mas a venda de legenda, isso é vergonhoso. Para mim, não tem diferença nenhuma do pior dos piores dos bandidos. Eu acho até que você vender uma legenda é um crime que deveria ser considerado hediondo. Então, nós adotamos esse comportamento. Vinha a pessoa do interior, nós fazíamos uma avaliação e dizíamos: meu amigo, nós não vamos interferir nas particularidades, nas peculiaridades, na realidade do seu município. Você é quem sabe o que é melhor para o partido lá, com quem deve ou com quem não deve se coligar. Nós não vamos te dizer o que tu tem que fazer. Queremos certo. Apenas que você nos informe com relatório o que tem feito. Certo. E muitas e muitas vezes o partido se fortalecia em determinado município e algumas lideranças mais fortes, detentoras do poder econômico, depois vinham conversar comigo na tentativa de tirar o partido daquela pessoa. E eu nunca aceitei e eu nunca fiz esse tipo. Que são as manobras, né? Exatamente. Exatamente. Eu acho, me permita... Pode ser sincero. E desculpe ao público o termo, eu acho safadeza, eu acho desonestidade, eu acho sacanagem você entregar um partido a um cidadão, ele ir para a luta, conseguir fazer uma nominata, ou seja, uma chapa para vereador, e depois... que tá, o partido está viabilizado, que passa a ser uma ameaça para quem está no poder, o prefeito vir aqui e comprar aquela legenda, que você sabe que é fácil se tirar o partido de alguém, quando se trata de comissão provisória, e nós hoje a grande maioria dos partidos só trabalha com comissão provisória, e como nós nunca fizemos isso, o partido começou a ter credibilidade. Hoje nós temos, já em 2014, certo. Já em 2012 mesmo, embora nós não fizemos nenhum vereador aqui em Fortaleza, mas nós fizemos 11 no interior e 2 vice-prefeitos. Certo. Isso já praticamente dobrando a de 2008, exatamente. Número de vereadores no interior do estado do Ceará, e fazendo dois, isso. Dobrando também o número de vice-prefeitos. E numa coligação em 2010, nós ficamos com as duas primeiras suplências, certo, que chegaram a assumir por duas vezes o mandato de deputado estadual. O João Batista foi deputado estadual, sei, por 120 dias. Lembro. E em seguida a Fátima Leite foi deputada estadual por 120 dias pelo PRTB. Ou seja, nós terminamos fazendo deputado estadual. E agora veio esse resultado que nos
nos gratificou muito. Deixou muito maravilhados, isso, né, por esse resultado. Nós somos hoje a segunda maior bancada da Câmara Municipal de Fortaleza. Quero chegar nesse ponto, mas antes, porém, contudo, eu queria dizer para você que está assistindo aí pela nossa página da WebFest, está sendo transmitido ao vivo agora, pela página da WebFest, pela página do Rubão, pela página do Aguiar também está sendo transmitido. Então, se você quiser participar desse bate-papo através da sua pergunta, da sua informação, pode ficar à vontade. Esse programa aqui tem essa liberdade de você participar em qualquer momento. Eu quero só citar aqui as pessoas que já estão curtindo aqui. O Henrique Mendel, um abraço para você. Rafaela também curtindo o nosso programa. Salão Trato Fino, olha que maravilha. Também aqui a TV TAC, que deve ser uma TV alternativa da internet. Paraíba, o Contador de Histórias, um abraço para você. Ricardo Camelo, Carolina Cavalcante, Romélia Mesquita. Todo mundo já curtindo a nossa entrevista e também aqui parabenizando pelo partido. Que coisa boa. Pode ficar à vontade. No decorrer a gente vai ficar parando um pouquinho, Aguiar, só para a gente poder citar as pessoas que estão participando conosco aqui. Esse desafio de 2016, a segunda maior bancada formada para a Câmara Municipal de Fortaleza ativa, né? Que eu digo que vão assumir todos. Nenhum. Foram 4 eleitos, alguma suplência a mais? É, nós temos vários, sim. Outros, não é isso? Nós temos a Ana do Aracapé, que é a nossa primeira suplente. Nós temos o Cleiton Braga, certo, que é o nosso segundo suplente. Nós temos a Sônia Guerra, que é a nossa terceira. Nós temos a Denise Brito, que é a nossa quarta. Ou seja, nós tivemos uma chapa de 65 candidatos e pura. E eu queria lhe perguntar um detalhe. Essa constituição desses 65 candidatos, porque você busca também nomes para poder compor a chapa, mas muita gente procurou o partido pela credibilidade e o crescimento que teve, isso, nesse envolvimento desses anos. É, aquilo que de princípio, Rubão, parecia negativo, passou a ser um atrativo. É, nós tínhamos uma Câmara com partidos recheados de vereadores. Certo. E nós não tínhamos nenhum, devido à nossa estratégia de lançarmos candidatura própria em 2012, isso. Certo. E nós não tínhamos nenhum, porque não tínhamos, como eu já falei, feito quociente eleitoral, ou seja, nós não tínhamos vereadores em Fortaleza. Em 2012. Isso foi um atrativo, porque ninguém queria ir para partido que já tinha vereador de mandato, porque disputar como um vereador de mandato é algo muito difícil. Você tomar a cadeira de alguém que já está lá é muito difícil. O que acontece? Nós criamos um teto. Certo. Nós não filiarmos vereador de mandato. Ok. Nós não filiarmos ninguém que já tinha sido testado em urna com uma votação superior a 4 mil votos. Certo. Todo mundo... Para ter aquela história, nivelou. Pra quê? Pra criar no candidato a certeza de que ele estava disputando com uma real chance de se eleger. Ele não estava sendo bucha. É, exatamente. Porque se eu pego e jogo lá dentro um camarada que historicamente já tem 12, 13, 14 mil votos, os nossos candidatos iam ficar desestimulados, que foi o que aconteceu em 2012. Certo. Eu tinha dois candidatos fortes, a Fátima Leite e o João Batista, e os, certo, demais... Não, era um potencial bem abaixo menor. Deles se acomodaram, que eles, certo, disseram, pra que nós vamos trabalhar, nos desgastarmos, gastar isso, aquilo, outro, pra eleger dois. Então, como nesse todo mundo tava numa situação de igualdade, certo, todo mundo foi pra luta, resultado, tivemos 107 mil votos. Muito. Com isso, elegemos 4 vereadores e por 3.500 votos não elegemos o quinto. Por 3.500 votos não elegemos o quinto. Olha aí. Eu vou citar aqui, que eu tô aqui com a lista dos vereadores eleitos. Paulo Martins. Primeiro mandato. Raimundo Filho. Primeiro mandato. Priscila Costa. Primeiro mandato. E doutor Portinho. Primeiro mandato. Todos de primeiro mandato. Todos de primeiro mandato. É outra coisa interessante. Ah. Como nós criamos aquele critério de não aceitar ninguém com o mandato, certo, nós oferecemos a Fortaleza, ao eleitorado de Fortaleza, uma chapa, certo, de candidatos, digamos assim, limpos. Não estou querendo dizer que os demais têm algum histórico sujo,
mas limpos por serem novatos na política, não carregando nenhum vício, nenhum ranço. E esse é o perfil que o eleitor hoje busca no candidato. Ok. E todos jovens. Todos com jovens. Potencial, com ideias, um idealismo, né, formado dentro desse estímulo de querer fazer a coisa acontecer. Eu quero parar aqui um pouquinho, dar um ênfase a um comentário aqui de um amigo seu, tá dizendo o seguinte: dê um abraço nesse canideense, pai dé, guarretado, danado de bom. Júnior Aguiar, quem está mandando um abraço pra você, é o meu amigo, nosso amigo jornalista Pedro Sampaio. Ah, grande Pedro. Que maravilha. Um abraço, Pedro. Tá se recuperando, ele também teve um pequeno probleminha, se emocionou um pouquinho com o coração, mas já está tudo bem, graças a Deus. Esteve sempre presente com nas certeza. Minhas orações. Que maravilha. Eu tenho acompanhado, o Pedro é meu amigo, embora... nós não temos nos encontrado pessoalmente já faz algum tempo, mas ele não me sai da mente, e no período em que ele estava fazendo o tratamento, ele sempre esteve nas minhas orações. Mais um comentário aqui na nossa página, as coisas já estão surgindo aqui, é o Dione Smith: parabéns, presidente, orgulho de fazer parte da família PRTB. Nosso presidente lá de Martinópolis. Olha que coisa maravilhosa, um abraço. Professor Marcos Fábio, educador aqui da Prefeitura de Fortaleza, Rafaela Lopes também assistindo. Grande Dino Boy ligado aqui, o Dino Boy que é um grande, profundo conhecedor da comunicação do estado do Ceará. Felipe Oliveira, um abraço para todos vocês, um abraço, valeu Felipe, obrigado pela audiência. Dentro desse processo nós estamos vendo algumas particularidades: Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, algumas cidades do Brasil que estão passando por momentos terríveis. Eu queria que você fizesse uma leitura, e a gente vai voltar para o partido já também para citar algumas ações aqui do partido, mas eu queria que você fizesse uma leitura tanto no âmbito nacional como o âmbito municipal e estadual do estado do Ceará, porque eu venho acompanhando muitas ações do governador Camilo Santana, que é um valente, é um homem que está lutando realmente para que a gente possa passar por esse processo, esse período negro da política brasileira e da economia, de uma forma que a gente possa respirar da melhor forma possível. E aqui também na Prefeitura de Fortaleza, eu queria que você fizesse uma leitura do que está acontecendo. Bom, eu creio o seguinte, que o momento não só no Brasil, mas a partir dessas últimas eleições nos Estados Unidos, deu para se observar que o mundo, ele de uma certa forma está vendo que essa proposta de esquerda, ela não está funcionando muito bem. Certo. Há uma tendência hoje no Brasil dos partidos de centro-direita e de direita crescerem. E até mesmo nós temos alguns políticos com uma proposta um pouco à esquerda, mas dentro de uma responsabilidade diferenciada do que aconteceu no passado. Certo. Eu creio que o Brasil está passando por uma transformação profunda. O que houve essa semana no Congresso Nacional foi, de uma certa forma, um absurdo, tendo em vista que aproveitaram de um momento de comoção parece que eles internacional. Rapaz, eles não aguardavam a notícia tão, digamos que espetacular, para que eles pudessem trabalhar. Exatamente. Na surdina. Enquanto a população brasileira, meu Deus, chorava, enquanto a população brasileira sofria. E nunca na história das casas de Brasília, um processo saiu de uma casa para outra em menos de 24 horas para ser votado no Senado. Saiu da Câmara, Câmara Federal para o Senado. Então, eu creio o seguinte, que é um projeto de cunho popular, um projeto com mais de 2 milhões de assinaturas, abraçado pelo Ministério Público, abraçado pela Justiça Brasileira, um projeto que... E fizeram essa... Davi, tem gente aqui na porta. Deformaram. Davi, olha, foi uma manobra assim que eu achei absurda. Primeiro aprovaram o projeto na íntegra. Certo. E depois foram desmanchando ponto por ponto. Ponto por ponto. Primeiro deram aquele voto dizendo: nós aprovamos o que o povo mandou pra cá. Certo. Tá aprovado. Agora vamos fazer as mudanças que nós necessitamos e queremos. Isso eles. E deformaram por completo
o projeto que trazia as medidas anticorrupção. Isso não vai ficar assim, passar em branco, vai ter uma reação muito grande. Agora, tudo isso muito positivo para o país. Quando nós saímos de todo esse processo que aconteceu de impeachment, Michel Temer assumiu e agora vem essas medidas para equilibrar a economia, essa coisa toda, a gente começa a ver um estado que o segundo estado mais rico do Brasil, quebrado, sem ter dinheiro para pagar funcionários, sem ter dinheiro para botar combustível no carro das viaturas, não ter dinheiro para pagar o 13º. É o estado do Rio de Janeiro, tá quebrado. Como é que pode, rapaz, uma cidade daquela que o fator turístico importante tudo, da economia... O estado é todo rico, o estado é produtor de petróleo. Meu Deus do céu. Aí vem dizer, não, mas caiu o preço do petróleo, não, nada disso. É falta de competência. Também acredito. Falta de competência. Pensa nessa mesma linha de relação. Aí você sai de lá, vai pro Rio Grande do Sul. Outra potência. O Rio Grande do Sul é um país de primeiro mundo... É um país diferenciado dentro de um outro país que é o Brasil. O Rio Grande do Sul é um país dentro de um outro país, eu diria assim. Ele é diferenciado do Rio Grande do Sul. Tá quebrado. Quebrado. Aí você chega aqui no estado do Ceará vivendo 5 anos de seca. Tinha uma usina, tinha uma refinaria pra vir, não veio mais. É um estado com uma dificuldade diferenciada dos demais por ter não ter um parque industrial digamos assim que avançado como tem São Paulo, como tem o próprio Rio de Janeiro e tudo, e está com o funcionalismo em dia, com o 13º do funcionalismo pago e com investimentos, porque continua o trabalho do Cinturão das Águas, continua o trabalho da ampliação de rodovias, continua o trabalho de melhoramento na saúde, que tem deixa muito a desejar ainda, mas está se trabalhando, e o governador Camilo é um camarada equilibrado. Quando você chega na prefeitura de Fortaleza, está tudo às mil maravilhas, não, mas já foi feito muito, tem muito ainda para ser feito, mas tá diferente, a mobilidade urbana tá diferente, melhorou. A educação tá diferente, a saúde com todas as dificuldades melhorou, mas melhorou mesmo. O Roberto Cláudio avançou muito, e se não fosse essa credibilidade que o Roberto Cláudio tem com a comunidade de Fortaleza, ele não teria ganho a eleição. Como é que está a aliança hoje do partido junto à prefeitura, ao prefeito Roberto Cláudio? Nós fomos coligados na majoritária, certo, com o prefeito Roberto Cláudio, e na proporcional é que nós não nos coligamos com ninguém. Mas na majoritária, certo, nós marchamos com o prefeito Roberto Cláudio e acreditamos e temos a mais absoluta certeza que por termos tido essa participação bem significativa na reeleição dele, com a eleição de 4 vereadores, com 106 a 107 mil votos, eu creio que nós iremos também colaborar na administração, nós iremos ter o nosso espaço, certo, do tamanho do nosso partido dentro da administração, e iremos contribuir de uma forma ética, de uma forma compromissada com a população, na administração, não tenho dúvida, como estamos participando, vamos ter um dos nossos 4 na mesa diretora da Câmara Municipal, com certeza na condição de primeiro secretário. Ótimo. Já são 11 horas 27 minutos, esse é o programa do Rubão, está no ar o programa do Rubão aqui na Rádio Webfest. Meu amigo Davi da Mata, tudo bom, meu querido? Beleza? Onde é que está você, a voz? Davi? Bom dia, meu amigo Rubão. Tudo bom, garoto? Você cortou meu microfone, garoto. Que é isso, Rubão? Libera o microfone aqui. Tá liberado. Tá não. Eu não tô me ouvindo não, garoto. Rapaz, diga isso não. Tô falando sério. Bora, libera aqui, homem. Tá liberado. Não, tá cortado aqui. Pera aí, só um minutinho. Sinceramente, olha aí, pra gente poder ver. Tô falando sério, ó. Não tô sem retorno aqui. Ó, Guiá, fale só um detalhe especial pra gente ver se tá ok.
eu acho que o seu programa, Rubão, é o melhor hoje aqui do estado do Ceará. Bora, cadê Davi? Beleza? Recuperou aí o áudio? Pronto, ó, dizer pra você que tá assistindo nosso programa, deixa eu só ver aqui um detalhe aqui especial. Será que o retorno fechou aqui, Davi? Tá lançando, tá lançando, não? Pronto. Não tá. Tá saindo pra placa? Beleza, então a gente vai levando aqui. Já são 11 horas 28 minutos. E o seu, Davi, olha aí. Não é só o Phantom Power, não, garoto? Beleza, voltou, garoto. Não sei o que é que você fez em Marte que a coisa mudou. Dizer pra você que tá assistindo nosso programa que daqui a pouquinho tem o Ferreirinha. Ele que foi um dos maiores. Ele que é um dos maiores divulgadores de artistas do Brasil. Vai estar aqui no nosso segundo bloco. No segundo bloco do programa do Rubão, trazendo também esse momento especial da cultura, da arte aqui do estado do Ceará. Foi o homem que revelou, o homem que trouxe Solange Almeida para o Aviões do Forró. Daqui a pouquinho vai estar aqui conosco no programa. Gente boa demais. Meu amigo Aguiar, rapaz, a conversa, e por incrível que pareça, quando a conversa é boa, o tempo passa, assim, a gente fica, a gente fica pedindo pro tempo parar pra gente poder ter mais espaço. Mas eu quero trazer aqui essa informação aqui, olha, desses quatro vereadores, quatro novos políticos, é uma nova, digamos que, vou usar um termo talvez diferenciado, mas uma nova linhagem pra Câmara Municipal, que passou por uma renovação de até quase 70% de renovação. Isso. Você atribui essa renovação, esse pedido do povo, essa mudança, tirando esse mesmice que estavam muitos e muitos anos na Câmara, aqui na casa aqui de Fortaleza, você atribui também a boas e novas ideias como a do PRTB está trazendo? É aquilo que eu lhe disse. Se você observar, os partidos de centro direita e de direita, eles têm tido um crescimento muito grande. Retornando aquele crescimento, né? E veja bem, hoje o PRTB, o PRTB do doidinho, o PRTB daquele que quer que esse macho está querendo fazer política aqui a nível de Fortaleza, a nível de Ceará. Certo. Lá em Canindé, não faz nada, como é que vai fazer aqui, não sei o que. Esse tipo de coisa, o PRTB, ele hoje aqui, em termos de Câmara Municipal, é maior do que o PSDB. Você disse, é a segunda maior bancada. É maior do que o PMDB, é maior do que o PT. Na hora, agora, quando começa esse novo mandato do prefeito Roberto Cláudio, o partido em conjunto, por ser a segunda maior bancada, ela vai ter essa força de reivindicar mais obras, mais saúde, mais educação. E dentro desse ideal, desse título que você conseguiu e o que o partido está aí, através dos seus representantes, isso aumenta ainda mais a responsabilidade de cobrar, fiscalizar? Exatamente. Principalmente no que se diz respeito aos direitos da família. Maravilha. Para nós, a prioridade, certo, é a segurança, certo, das famílias. Ótimo. Nós lutamos, nós temos como ideal fazer com que o núcleo familiar seja mais e mais fortalecido com o apoio dos governos nas três esferas. Pátria e família, esse é o nosso lema. O que nós queremos é que as famílias se fortaleçam, que os pais de família tenham tranquilidade para educar seus filhos, tenham tranquilidade para assegurar a saúde, e dentro dessa estrutura familiar nós vamos buscar mecanismos dentro do serviço público para fortalecer mais e mais e apoiar mais e mais o núcleo familiar aqui, não só em Fortaleza, mas também em todo o estado do Ceará e no Brasil. Você está citando um detalhe bem especial. Eu tenho um radialista aqui do estado do Ceará, muito conhecido, também já foi deputado estadual por várias vezes, o deputado estadual Gomes Farias, narrador esportivo e tal. Inclusive é daquelas bandas ali do Ipô, ali, quem vai pelo rumo do Canindé, ele diz o seguinte, nas todas as aberturas de suas transmissões ele diz: educando a criança, não é preciso punir o homem. Verdade. A base está na família. Na família. E eu gostei muito desse princípio do partido. Por quê? Porque, rapaz,
se a gente não precisa construir presídio, não. A gente não precisa fazer presídio, a gente precisa fazer a escola. A gente precisa dar na base ali toda a estrutura que o cidadão precisa para quando ele chegar na fase adulta, ele saber das suas responsabilidades, dos seus direitos e conduzir da melhor forma possível. Por isso que essa bandeira da família eu acho que é uma das melhores opções para que a gente possa fazer e acontecer e mudar a história desse país. Não tenha dúvida. Eu queria saber de você, Aguiar, um detalhe bem especial que eu acho que é o que todo mundo está aqui curtindo a transmissão, está aguardando saber também. Quais são as propostas, as ideias para que a gente possa já, a partir agora de janeiro, dessa nova gestão do prefeito Roberto Cláudio, reivindicar, buscar, cobrar ou realizar os projetos de leis? Bom, a campanha terminou uma maravilha. Okay. Elegemos 4 vereadores. Foi uma campanha de sucesso. Conseguimos ajudar a reeleger o prefeito Roberto Cláudio. Mas ela serviu para nos trazer um recado. Ok. Que é preciso que se tenha mais atenção à saúde. Ok. Eu creio que a grande dificuldade que o prefeito enfrentou Inclusive, ele falou na propaganda dele, foi o setor que ele mais investiu e o que ainda não deu certo. Exatamente. Tanto quanto os outros. Agora ele já está bem avançado as obras do IJF2. Sei disso. Né? Eu creio que com o que aconteceu na campanha, o prefeito Roberto Cláudio ele vai redobrar a atenção dele à saúde e também vai redobrar a atenção dele às comunidades mais carentes. Certo. Estando mais presente. Ok. Porque muitas vezes as pessoas não esperam grandes obras. É apenas a luz do poste que está queimado, é o buraco na rua que precisa ser tapado. E muitas vezes nem isso. Certo. Muitas vezes as pessoas querem apenas um abraço do seu representante. Claro, exatamente. E eu acredito que a campanha deixou essa lição. Nós, dirigentes partidários, os políticos eleitos, os vereadores e prefeitos, com certeza, certo, receberam um recado muito forte das urnas e vão estar mais presente à população. Aí você respondendo de uma forma mais clara e específica a sua pergunta. Certo. Proposta número 1. Ok. Fazer com que o político esteja mais presente nas comunidades. Seja próximo ouvindo, do povo. Ouvindo, mais corpo próximo corpo. Do povo. Fazendo o corpo a corpo. Ouvindo as necessidades. E um detalhe bem especial. Todo mundo sabe que o vereador é o político que você consegue ter o contato mais próximo, mais rápido. É o vereador. Exatamente. Porque está na sua comunidade. Ele mora na sua comunidade. Exatamente. Só que agora, o Rubão, isso vai ter que ser ampliado. Certo. Não só o vereador, como os secretários do prefeito, o próprio prefeito, o vice, ele vai ter que ser um vice ativo. O nosso deputado estadual vai ter que estar mais presente nas comunidades. Interligando com os exatamente. Vereadores. Exatamente. Então, a nossa proposta número 1 é fazer com que... Parabéns. Os nossos vereadores não restringam o seu mandato a permanência em plenário, ok, e nem no gabinete, e sim junto às comunidades. Perfeito. Projetos a serem lançados. Ok. Nós iremos orientar que os nossos vereadores trabalhem no sentido de que busquem ampliar os espaços de interação das famílias, como o governo do prefeito Roberto Cláudio já começou as areninhas. Perfeito. Né, as reformas das praças. Eu recordo aqui, Júnior Aguiar, eu me recordo aqui da minha infância para cá, das obras, e eu vi aquele movimento mudando na cidade do Juraci. Juraci isso. Fez uma transformação. E eu senti aquela emoção novamente pela cidade inteira, agora com o prefeito Roberto Cláudio, principalmente na periferia, essas areninhas. Meu amigo, isso. É a alegria do povo. O povo tá ali se encontrando, se divertindo. E um detalhe bem especial. Um detalhe bem especial. Pode entrar, Davi. E um detalhe bem especial. As famílias estão desfrutando e cuidando do bem público. Olha, tem um detalhe que, se você me permite, eu gostaria de colocar. Pode falar, fica à vontade. Nós temos ainda Nós sabemos que
o Réveillon sofre muitas críticas, certo. Mas na verdade é necessário que se faça. Porque se você que está aí assistindo, essas críticas acontecem porque existe um caixa, existe um valor de estrutura, exato. Mas também existe uma arrecadação existe dos hotéis. O retorno. Mas se você prestar atenção, o evento, o grande evento que tem um número de ocorrência praticamente zerado, eu posso dar isso aí, o que eu estou lhe dizendo, você pode comprovar junto à imprensa, junto às delegacias, né? Exatamente. É praticamente zerado. No ano passado só houve duas ocorrências, foram o roubo de dois celulares e todos os dois foram recuperados. É o Réveillon de Fortaleza. Por quê? Ah. É óbvio que nós temos que aqui parabenizar a ação da Polícia Militar que está presente. É óbvio que nós temos que parabenizar a Guarda Municipal que está presente. Até mesmo a segurança privada que também está presente. Certo. Mas o que garante que aquele evento que reúne em torno de 3 milhões de pessoas ocorra, aconteça, certo, sem nenhum tipo de ocorrência séria, é porque ali é um evento onde a família está presente. A família está você exatamente pode reunida. Sair andando ali no aterro que você vê famílias inteiras. Três gerações, os avós, os filhos, os netos, tudo junto. E aonde a família está presente, tem luz. Com certeza. E os bandidos ali não encostam. Não encostam. Não vão porque não tem espaço. Exatamente. Então, quando você consegue unir a família, unir as famílias, você pode ter certeza, os maus intencionados, eles desaparecem. Eles desaparecem, porque a luz, ela espanta as trevas. Com certeza. Entendeu? Com certeza. Então, eu coloquei esse evento apenas como um exemplo. Então, tem que trabalhar buscando ampliar mais e mais o espaço para que as famílias possam interagirem e participarem mais. E, como eu já falei, atuar de uma forma incisiva na questão da saúde. Eu tenho certeza que a nossa bancada irá apoiar e irá colaborar para que a população de Fortaleza tenha os seus anseios atendidos através do prefeito Roberto Cláudio. Eu tenho mais uma pergunta a fazer, mas antes eu vou aqui aos comentários aqui, olha, mais gente comentando, compartilhando, curtindo o nosso bate-papo aqui, presidente. Pâmenas Coelho. Doutor, é nosso vice-presidente municipal. Parabéns pelas palavras relevantes ministradas. Parabéns a você. Ele está assistindo, conferindo também o nosso programa. Um abraço para você. Grande homem. Eu queria, como o senhor tem a função de presidente, estar à frente desse partido no estado do Ceará, eu queria que você me falasse as localidades dos nossos vereadores aqui de Fortaleza, eleitos aqui em Fortaleza, e as localidades e as particularidades de cada um. Interessante. Por exemplo, Priscila Costa. Interessante. A Priscila, ela é uma liderança jovem. Ótimo. Que conseguiu fazer a regimentar a sua população eleitoral através das mídias sociais. Tá aí. Então, ela é nossa convidada, está aqui, que ela conhece esse ambiente. Então. Conhece. Ela é uma liderança. Que massa. Que busca de todas as formas, luta de todas as formas pela a vida e pela família. Ótimo. Nós estivemos recentemente em Brasília para um encontro nacional do partido, onde os quatro vereadores foram. Certo. E a diretoria municipal. Ótimo. E lá a Priscila participou de uma audiência pública na Câmara Federal do Brasil. Ótimo. Sem aborto. Ótimo. Então, o eleitorado da Priscila é um eleitorado basicamente de pessoas jovens e de pais de jovens. Que maravilha, né? Maravilha. Que sentiram nela potencial para que represente essa mentalidade. Ótimo. De uma luta. Maravilha. Pelo fortalecimento da família. Que maravilha. A proposta número um da Priscila é o fortalecimento da família. Certo. Nós temos em seguida Raimundo Filho. O Raimundo Filho é um funcionário público que atua na área da saúde, é funcionário público federal. Ótimo. Da FUNASA.
Ótimo. Uma liderança comunitária já é aquele vereador de ação, mas dentro da comunidade. Certo. É aquele vereador que tem um trabalho direcionado a, digamos assim, a abraçar aqueles que ficam algumas vezes à margem do Estado. É um vereador de comunidade. Maravilha. É um vereador de comunidade. Certo. Agora nós temos também aqui o Paulo Martins. O Paulo Martins é advogado. É, o pai é médico, o pai dele é o vereador Adelmo Martins. Sim, sei, né? sei sim. É, o pai dele é médico, a mãe também é médica, e é um camarada altamente preparado e que irá levantar a bandeira da juventude, ou seja, buscar de todas as formas, através do mandato, buscar mecanismos de ajuda à juventude no que se diz respeito ao enfrentamento às drogas, no que se diz respeito ao acesso a uma educação de melhor qualidade. Ótimo. E no que se diz respeito ao esporte. Então, é um vereador comprometido com a juventude. E o quarto vereador, doutor Portinho. Doutor Portinho, ele é odontólogo, né? Ótimo. Ele é um homem que atua na área da saúde e irá, com certeza, nós estamos desde já pleiteando na Câmara Municipal a presidência da Comissão de Saúde para ele. Maravilha. Pois a bandeira número um dele vai ser a saúde. Então, são essas, aliás, as propostas prioritárias de cada um de nossos vereadores eleitos. Meu querido, eu fico muito feliz porque, assim, tem gente que diz que não acredita mais na política, porque a política é aquilo, tá? Meus amigos, nós temos é que acreditar, nós temos que fazer valer, porque tendo a política, a democracia que nós temos nesse país é que você tem a oportunidade de fazer a história mudar. E a história está sendo mudada, por exemplo, nessa eleição aqui em Fortaleza, essa transformação da Câmara Municipal, essa renovação que aconteceu, isso é uma prova que o povo quer mudança e que o povo pode ter a condição de se manifestar. E eu fico mais feliz hoje de receber aqui no programa ideias, projetos envolvendo a família, porque a família é a base de tudo. Quando você tem essa base familiar bem elaborada, bem conduzida, todo o decorrer da vida, ele tem perspectiva de ser próspero. Então, eu quero te agradecer, Júnior Aguiar, te agradecer demais, te parabenizar pela coragem, pela honra de ter trazido para o Estado do Ceará esse partido que não para de crescer e ter feito, depois de tantos anos de trabalho árduo, a segunda maior bancada do município de Fortaleza. Só tenho que te agradecer e dizer que esse programa, o programa do Rubão, está de portas abertas para todos os vereadores, para todas as ações do partido aqui no Estado do Ceará. Bom, para finalizar, e por uma questão de justiça, eu queria te pedir um pequeno espaço. Sempre, você tem carta branca. Para fazer aqui um agradecimento. Por favor. Nada disso seria possível se não fosse um empenho de uma equipe. Ótimo. Você sabe que o Rubão não faz só assim, não. Faço não. Tem que ter uma equipe. Esse sucesso que, graças a Deus, ele atingiu, não conseguiria sozinho. Como eu também nada teria conseguido sozinho. Sem a ajuda dos outros. Então, aqui os meus agradecimentos. Que maravilha. A todos os membros do Diretório Municipal. Ótimo. E estadual do PRTB. Maravilha. Ao presidente estadual, Vilemar Carneiro, Almazinho, que é uma pessoa amiga, que está sempre presente, nos apoiando, sendo aquela ponte necessária que nós precisamos que exista entre o partido e o poder constituído, um grande presidente, um grande colaborador. A nossa equipe de apoio, a Germana, que é a nossa presidente do PRTB Mulher, mas que, na verdade, é uma pessoa que tem sido uma colaboradora fenomenal.
nossa secretária Isabel, ótimo. O nosso secretário o Rodolfo, o nosso apoiador, o Adson. Ou seja, eu queria até aproveitar a oportunidade de você estar agradecendo e dizer que o partido tem uma liderança aqui na Messejana, que é o vereador Alves, que por algumas vezes também foi assumido. Ele está passando por um probleminha de saúde, a gente está rezando aqui, pedindo a Deus que possa recuperar a sua saúde, seu pronto restabelecimento, mas é uma das lideranças que tem trabalho prestado nessa comunidade. E tem um respeito muito grande do partido, é o nosso decano. Olha aí, é o nosso decano do partido, é o Alves. Maravilha. E fiel. O Alves é fiel. Um fiel PRTBista, entrou no PRTB e até hoje lá está. Maravilha. E se Deus quiser, vai estar por muitos e muitos anos. E aí eu que lhe atrapalhei, se tiver mais pessoas para você agradecer, fica à vontade. Não atrapalhou, tem muita lista grande, agradecer a todos os candidatos, aquele o mais votado, até aqueles que teve menos 103 votos. 103 mil votos? 106. 106 mil votos. Mais mil de legenda, 107. É isso, que maravilha. O mais votado ao menos votado, porque todos fazem parte, colaboraram. A todos que nos ajudaram. Pode falar, Marcelo, pode falar. Pronto. Vou trazer aqui, ó. Grande Messejana, o PRTB tirou 8.047 votos. Pois é, então. É um grande trabalho. É um grande trabalho. Agora, agradecer também ao Marcelino, que me deu essa oportunidade de me trazer num ambiente. E olhe que eu tenho já passado por muitas emissoras ditas grandes, alguns programas de televisão, mas pode ter a mais absoluta certeza, Rubão, você está mil anos na frente, e eu concluo lhe dizendo o seguinte. Certo. Desses quatro vereadores eleitos pelo PRTB, dois eu tive uma visão... lá atrás, assim, uma visão prática, não é aquela visão técnica, não. Digamos, a visão que espírita, não, a visão prática, certo? De que quando os convidei para o PRTB, eles nem sonhavam que um dia iam ser candidatos, né? Mas eu sabia que eu via futuro. E essa mesma visão eu estou tendo agora, vendo para você. Não tenha dúvida. Obrigado. Que você, obrigado, ainda vai ser um dos maiores comunicadores e um dos maiores empresários do ramo da comunicação aqui no estado do Ceará. E eu vou estar vivo para ser convidado por você, para você chegar para mim e dizer... Rapaz, tu cantou a pedra. Obrigado. Muito obrigado, irmão. Olha, só para finalizar aqui, o Isaac Caranho, grande homem, grande político, parabéns, está te parabenizando. Walter Gomes, Júnior Aguiar, canidense, que nos orgulha, grande abraço, meu amigo. Meu irmão. Irmão aí. Né? Irmão. O Walter Gomes não é só amigo, é irmão. Que maravilha. E o Isaac é meu filho mais velho. Que maravilha. Eu amo muito. E obrigado, foi bom você ter me alertado, porque eu queria só mandar um recado para o Canindé. Certo. Que eu amo a minha terra. Estou aqui. Você vai retornar trabalhando. Também. Estou aqui trabalhando. De uma certa forma, eu costumo dizer, bom, agora eu tenho certeza que eu vou terminar. Tá bom, pode ficar tranquilo. Agora é um desabafo. Ah. Eu sou um homem feliz, graças, certo, a Deus. Maravilha. Eu agradeço todo dia a Deus por isso, sou um homem feliz. Ótimo. Não carrego nenhuma frustração porque não fiz fortuna. Não sou um homem de fortuna. Sou uma pessoa como você, classe média, mais de média para baixo do que de média, né? Classe média, média baixa. Eu me considero classe média baixa. Mas sou feliz. Não tenho nenhuma frustração por não ter uma carreira política, ser deputado federal, ser senador, porque eu estou realizado na política com o que eu faço. Eu me descobri que eu
negócio é de assessorar, eu me realizo assessorando, articulando, mas eu só tenho uma frustração. Nunca ter recebido um convite de um prefeito de Canindé para trabalhar. Nunca que o meu potencial foi aproveitado, foi a sua terra. Foi aproveitado a minha terra. Você tá me citando. A minha terra. Aqui em Fortaleza, fui requisitado pelo então governador Cid Gomes. Maravilha. A quem, com muita honra, prestei os meus serviços. Fui requisitado pelo o governador Camilo Santana, a quem, com muita honra, presto os meus serviços. Fui requisitado pelo o prefeito Roberto Cláudio, o qual não sou funcionário, mas faço. Está à disposição a trabalho. Faço um grande trabalho, modéstia à parte, politicamente falando. Nós temos um grupo hoje agregado na estrutura. Sou respeitado pelo o presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, aonde eu desenvolvo de uma maneira com muita satisfação assessoria legislativa parlamentar na Câmara, bem como na própria Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. Sou reconhecido, graças a Deus, no mundo político hoje do Estado do Ceará. E quem viajou comigo nesse final de semana para Brasília viu que hoje nós já temos uma projeção nacional. Não estou falando nada disso no sentido de me enaltecer. Muito pelo contrário. É no sentido de fazer uma reflexão. Por que tanta gente reconhece o meu potencial e na minha terra entra prefeito, sai prefeito? Eu não estou pedindo emprego. O que eu queria era colaborar. Eu não estou pedindo salário. Porque, graças a Deus, essa rejeição que eles me deram, me viabilizaram muito mais do que se lá eu estivesse. Um pouco da história. Eu queria apenas colaborar. Eu sei, estou sentindo essa emoção. Nunca recebi um convite. De nenhum. A prova maior de tudo que você está dizendo desse bate-papo que nós passamos durante esses 60 minutos foi que a sua dedicação, o seu trabalho, a sua entrega a esse partido e o que ele está fazendo no Estado do Ceará, o que ele está mostrando através de ações, através de atitudes, através de trabalho, suor, dia a dia, isso vai lhe credenciar cada vez mais para que talvez um dia o povo da sua terra lhe aclame e você retorne para lá como um dos possíveis e mais poderosos com potencial se dedicar àquela terra. Quem sabe esse dia pode estar por vir. Amém. Não é isso? Amém, irmão. Meu querido, obrigado. Muito obrigado. Eu estou feliz desde o primeiro momento que você entrou dentro daquela sala ali com o meu amigo Marcelino, que eu estou aqui agradecendo por me apresentar. Valeu, Marcelino. Por ter trago. Eu sinto das pessoas uma aura positiva e eu estou sentindo essa aura aqui, irmão, de você. Obrigado. E eu realmente fico feliz de saber, porque você entrou aqui nessa sala e sem me conhecer, sem saber da forma que a gente trabalha, da forma que a gente produz o nosso programa, fez honrosos elogios à nossa estrutura, ao nosso programa, que é humilde, porém, ele é feito de coração. Muito obrigado, feliz demais por tudo, e dizer que esse programa está com portas abertas, vamos trazer os vereadores, vamos, sim. Vamos fazer uma ação obrigado. Conjunta para todo mundo saber do nosso trabalho. Daqui a pouquinho eu volto com o segundo bloco, com Ferreirinha e muito mais no programa do Rubão. É isso, Davi da Mata? É isso, meu amigo Rubão. Beleza, garoto, um abraço, felicidades, valeu!